difícil foi arranjar o tempo. Yeah, o tempo da música. Um metrónomo de 73,7984. Qual é o tempo até hoje? Qual é o tempo? Ficou a 75, acho eu, não é? Sim, 75. Ficou mais rápido. Não foi nenhum dos iniciais. Foi muito complicado. Sim, nós estávamos meio indecisos. Nós nunca sabíamos qual era o tempo. Ai, calma, uma coisa muito importante. O tempo, não é? É que daqui a pouco eu vou dizer. Ai, estamos muito devagar. Eu no início senti, é tinha uma coisa muito pequenina. Estás a usar? É meu. Ai, eu não acredito com a minha cabeça. Não sei se não sei. Não sei fazer. Ai, não acredito. É isso, calma. Sim. Não, calma, marca o tempo. Qual é o tempo? É esse tempo que vamos tentar seguir. Corrijam-nos depois. Estamos com dificuldade. Ok. Tu foste. Mas acho que é um bom tempo. Assim, não é? Gostei mais do início. Assim. Está praticamente igual. Está de dois assim. Ei, mas está diferente. Ele disse. Mas eu acho que é tipo o que nós começámos a tocar agora hoje é como estava. Mas eu não tenho grande coisa. Eu não tenho início. É um bocadinho. Mudámos muita coisa, nossa, muita coisa. O tempo da música. Nós fizemos uma introdução que depois saiu. Eu não me lembro. Sim, essa introdução, existia uma introdução. Eu fazer uma introdução depois no meu. E o teu solo. O solo passou para mudar, o solo do Pedro Malta era muito. Era tipo o dobro do tempo e era incrível. Pedro, fala tu, Pedro. Basicamente, o solo que está agora na música é. A metade final do outro, isto para que a música tivesse menos tempo, menos duração, para ser mais apelativa. Sim. Olha, onde é que vocês sugerem pôr o solo? Eu não sei. O que é que tu achas? Antes da bronze, que é ali. Então se calhar antes da brinde, não é? Podia-se ali uma pausa. Prepara a dança para a parte mais calma também. Ya. Boa. Solo, vai, isso é uma grande parte da música, fala lá, do teu mega solo. Foi um bocado baseado em Evanescence, na My Immortal e na Knockin' on Heaven's Door, dos Guns N' Roses, que é algo mais ou menos nessa vibe de rock, mas melódico e balada, e de forma que tentar replicar um bocado a melodia que a Maria faz no refrão, tem que encaixar bem. E acho que saiu bem, acho que encaixa bem na música. Sem dúvida. Uma cena que eu disse foi logo, esta música tem que ter solo. E é aquele solo que uma pessoa vai ouvir e vai tipo, yeah, que mega cena, eu apeteço de fazer air guitar e tal. E eu lembro-te que te mandei dos Bon Jovi. Exatamente, uma. Também gosto da arte rock. Essa, Always. Uhum. E eu lembro também de dizer que tipo, que curtia bué quando ias mais, puxavas mais os agudos. Sim. Basicamente tu querias os bands e... Agora trocando, traduzindo... Quer ouvir a guitarra a Júnior, a guitarra a cantar, não é mesmo? Yeah. É o tipo. Eu gostei mais, estás a fazer solos diferentes, não estás? Gostei mais daqueles em cunhas.
aos adultos. Sim, mais para baixo. No início estavas a trabalhar mais nesse. Acho que eu banal, mano. Outra, eu acho que outra coisa que foi muito interessante é que isto foi uma experiência completamente nova para mim na área da música. E eu tentar conversar com estes lindos e dizer-lhes o que ia na minha cabeça era muito engraçado. Tipo, para mim era particularmente engraçado. Ok, ficou melhor, ficou melhor. Agora imagina, na minha cabeça, quando eu estou a fazer o mim, tu estás a crescer, não consegues logo a seguir, tipo, entrar na cena. Imagina. O que eu estou a dizer é, imagina, em vez de separar ali um bocadinho, porque imagina, eu faço mim, estás a crescer, depois paras ali um bocadinho e depois eu faço tum, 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 tum. Mas tu queres que eu pare? Não, isso é o que está a acontecer, não é? Imagina. A forma de eu me expressar não, ficar okay. Difícil, mas imagina, estou a fazer o mim, não é? E eu acabo o mim e não começo logo, sim, não é? Estamos ali um bocado, sim, até tu dares a minha entrada. Queres ver antes, é isso? Sim, imagina, estou a fazer o mim e tipo, logo a seguir, rebenta. Vamos colocar para fazer um passo, queres fazer só um? É isso. Está a dar para entender que eu estou a dizer. Eu acho que já percebi. É isso, é isso. Eu estes dias estava a ver os nossos ensaios e eu lembro-me que eu dizia assim: opa, mas tem de haver alguma coisa que separe o pré-refrão do refrão. Ó Zé, faz aí uma cena, tipo, faz aí, tututum, tututum. E tu ficavas assim. Mas a cena é que o Zé acabava sempre por apanhar e foi a cena que diferenciou o pré-refrão do refrão, foi exatamente a forma como tu tocaste, que eu vou dizer assim, para não estar a tentar replicar. O negócio está, a gente gostava de ver. Não. Então vocês fazem os acordes do refrão antes de chegar ao refrão e ele continua a cantar o pré-refrão e só depois é que entra no refrão, depois vocês cantarem uma vez o acorde do refrão. Gosto, esta música é simples, está triste. Sim, eu acho que é, naquela frase mesmo, escrevo para ser fazer com o luz, tem de haver ali um tch-tch-tch-tum e entra. Eu posso acho que pode estar mais na bateria, fazer uma cena tipo diferente aí, sem medo, porque vem o refrão a seguir, dá-lhe mais. Vamos começar? Sim. Força mais uma coisa, não dá dinheiro. Mas ficou muito melhor. Okay.